10h30, por favor, só não pode mais rir, tá? Obrigado. Pode rir hoje, gente. Pelo amor de Deus. Só segurar aí pra não. Tá gostoso. Depois eu passo pra você o perfume, tá? Tá bom. Até agora você tava me queimando ali, me querendo ficar se cheirando. Ava não! Ava! Obrigado, viu? Aí, ó. Além de contar, ainda belisca, é foda. Só um belisca ainda aí, ó lá. Deixa ali. Ô guardião, mete multa aí, você sem dó. Mete multa aí, guardião. Deixa aqui não. Olha lá. Falta meu respeito essa merda aí. Aí, ó, tá te beliscando. Quem te multou? Quem você multou que te beliscou? Mete multa. Olha lá. Volta. É, volta e fala com o gerente. Não, volta. Tem que falar com o gerente. Volta, por quê? Porque estão me beliscando, eu tô trabalhando. É, volta. Não, sobe. Deixa ela ali, o pessoal me beliscar. Não, sobe. Fala com o gerente. Complicado isso aí, viu? Palhaçado, viu? Isso aí. Vamos lá, então. Decidiu ou não? Ela decidiu. Ela decidiu que são 6 dias. É. Ela tem. Depois da quinta é o quê? Sábado. Tá. Melhorou lá? Melhorou, né? Pra mim? Não pode, é regra da casa, então. Tá bom, eu vou guardar mesmo. Ô, irmão. Aí, velho, isso aí é um reincidente, caramba. Olha. Posso falar um negócio? Esse cara foi guerreiro. Eu preciso te agradecer, só levantar rapidinho. Foi guerreiro. Cara, dificilmente uma pessoa fica sossegada assim o show inteiro. Obrigado por você primeiro ter vindo. Obrigado mesmo. E obrigado por você ter ficado de boa assim até o final. Porque não é fácil, velho. Você conseguiu. Puta, foi muito top. Parabéns, velho. Obrigado. Foi o cara, realmente. Foi o cara realmente que diferenciou. Que diferenciada que você. Encostem lá atrás, vocês foram muito bem. Obrigado. Valeu, viu, velho. Você foi muito bem. Pés pra frente, encostem lá atrás, mãos sobre as suas pernas. Eu sempre ando com uma granada hipnótica. Essa granada hipnótica, sempre que ela explode, vocês voltam para aquele incrível estado gostoso da hipnose. Essa granada hipnótica, ela tá aqui, ó, na minha mão. Tá vendo só? Eu vou tirar aqui o pininho. Quando ela explodir, vocês voltam à hipnose. Arremesso. Uma salva de palmas para os nossos...